Bom dia, boa tarde, boa noite, espero que esteja tudo bem contigo desse lado. Não se esqueças de dar like, compartilhar se for do teu grado e inscreve-te no canal se não fores inscrito. Obrigado, Manuel, agradece. E agora vamos aqui para mais uma gameplay aqui da American Truck. Vai ser um vídeo curto, não tenho muito tempo. Vai ser um vídeo curtozito. Curtinho, curtinho, meia horita. Está aqui o feedback, sim. Tá. Conectei e desconectado, que é para ele dar sinal de vida. Ora, vamos lá então, fazer aqui uns contratos aqui perto. Assim fazemos mais que um, né? Perto, tá. Assim, perto. Fazer estes pertozinhos hoje, fazemos três destes. Show de bala, não te esqueças de dar like. Vamos aqui com o nosso volantezito. Volante, show de bala. Gosto de volante. É nice. Agora tá. Onde é que a gente está? Vamos lá ver onde é que a gente está. Temos que ir à procura de 6 minutos. Na volta da irmã. Vamos embora. Chuva, vai variar. Sempre chuva. Nosso caminhãozinho. Tranquilo. Não há ninguém, pá. Parte-me de apitar. Não há ninguém. É à frente. Ali dá. Você está aqui. Como é que está lá dentro? Embora. O sol ia chover. É linda, não é? Bonito, bonito, cara. A gente pode ir por aqui, não pode? Não deve, mas pode.
Não deve, mas pode. Esses gajos, mano. Vamos esperar, não é? Vamos embora. Não é? Maneira. Vamos ir dar aquela volta. Awesome. Obrigado. Vamos embora. Lá. E vamos mais uma viagem, mais uma moedinha, mais uma voltinha. Só está a chover. É tudo maluco. A rua segura, não acidentes. 49 minutos, 100%. Temos que mexer aqui nos gajos para não chover, pá, está sempre a chover, pá, impressionante. Não. Aqui dá, depois para a direita o gajo. Aqui dá.
fácil. Neste jogo nunca é fácil estacionar. Neste jogo nunca é fácil estacionar. É. Cedo. Muito rápido. Vai. É? Ah, tá bom. Vou fazer um bocadinho mais para trás. Bom. Show de bola. Show de bola, deixa eu ver já. Olha, se nos mais um bocadito. Mais outro. Mais 1000. É aquela ponte fixe. Vamos embora. Olha, cadrapela. Ah, uns catrapilas, é. Uma MT 359. D780. Fias, dados. Clara. Máquina. Os pneus a passarem para ali, nice. Vendo? Aí coisa. Pois é, mesma conta. Muitos anos, pá. Olha aqui o bicho. Virar aqui. Vamos. Vamos nós. Espetáculo.
bombeiros, pá. Os bombeiros. A chuva não pode ir muito depressa, senão ficam lá virados ao contrário. Aí o gráfico está altamente. Vocês aí na estreia não têm. Tem a percepção da gráfica do jogo, mas está altamente. Eu acho que era isso aqui. Onde é que eu vou? Acho que é para este lado a ver. Aqui vai. Diz ele, vai. Então vamos para aquela lado. Se não for, está ferrado comigo, caralho. Por aqui. É por aqui os tomates. Merda. Pá, batemos, pá. Enganei-me. Mas não é grave. Só ali um para-choques. Ah? Foi muito mal, ah? Podia ser pior. Podia ser pior. Mais mil. Nice. Mais um, deixa eu ver aqui o chão. Mais uma noção. Mais uma. Aquela esperto. Epa, aqui tem merda para cacete, não. Depois por distância. Vamos ver aqui neste. É quase a mesma distância e é muito mais, não é isso. Perto é 3 milhões, pá, isto é muito grande. Pode ser mais perto. A distância. Aqui.
Ixi, aqui é pior. Aqui é pior. Aqui é assim. Hã? 2000. Este. É 2000. 9 km, 8. Não sei, vamos fazer esta. Oh, cheguei para o destino, é longe lá para cacete. Meu. Aí. Aí eu cheguei por aí. Os outros. Este. Não sei entregar este. Este aqui acho que é melhor. O outro gajo tem que lá ir para. Não dá. Olha, muito bem, já velha Maia. Para o outro lado. Ainda vou fechar aqui. Dá mesmo coisa. That's right. Vou depressa, pá. Dois outros lados.
vamos. Não se esqueçam do like, estou caladinho. Tá? Se apreciarem o jogo é show de bola. Olha, já bati ali no coisinho de lado. Yep. O volante é muito sensível. O volante é muito sensível. Vamos nós. Passeando. Uma hora e 2. Até que estamos meia horazita. Live mais curta, uma estreazinha mais curta, mas espero que gostem. Deixem um like, comentem o que é que vocês acham aqui da condução do Manuel. Já vai sem a hora. A altura que não. 110, acho que é o máximo. 115. Olha que graças é. Isso. É maluco, pá. Gostas de caminhão? Um Eagle. Olha este aqui, espetacular. Espetacular. Mesmo de noite, não. É mesmo de noite. El Paso, 2 km. El Paso. E agora já fazer pisco, Olha, bem-vindo aqui à estreia, Sr. Pedro. Estou aqui a jogar American Truck. Sou o Sr. Pedro, acabou de entrar. E a gente estamos aqui a terminar a nossa estreia. Vem mesmo no fim. Estava mesmo a pensar, o Pedro vai entrar mesmo no fim da estreia. Show de bola, tá? Show de bola, cara. Já estamos quase a entregar isto. Estamos quase na hora que já está uma e tal, já está mesmo na minha hora, pá. Tudo de cima da mão, tudo de cima da mão. Anda lá que essa merda Zé. Essa porra, pá. Aqui um gajo caminhando dos outros lados para esta merda. Isso. Passou, cara. Não se esqueçam do likezinho. E compartilhar. Olha a bofe ali. Ah, caralho. Passa lá, arranhados. Está lá, caralho. Onde querem passar? Eles são de greve, pá. Não vai haver jogo hoje, pá. De greve? Aí. Não tem direito para a greve. Toda a gente tem direito à greve. Outros de baixa. Isto está para mim a complô contra o Sporting. É nada, tá?
mesmo assim. Isto é mesmo assim. Aqui. Isso é só na vontade de dormir. Sei lá. Ora, vamos, chegamos, isto agora para estacionar esta merda. Isto aqui é com dois atrelados, é só a frente. Sim, está bem. Dois atrelados para estacionar. Sacode, deve ser uma coisa bonita. Ora, está estacionadinho. Show de bola. Já está. Será que subimos para o nível? Sou capaz de subirmos para o nível 8, não? Quase que ficamos no nível 8, quase. Mas espero que tenham gostado aí da estreia da American Truck. Fizemos aí 3 corridinhas assim rápidas, que não tem muito tempo. Beijinhos no vosso coração, forte abraço no Manuel. Já sabem, bons jogos e sejam felizes. E a gente vai embora. Diz adeus, Pedro. Quantas pessoas, cara? Um abraço. Sim, está bem. Sim, está bem.